22, começando os trabalhos aqui na maravilhosa cidade de Fagundes Varela, Rio Grande do Sul, cidade de pouco mais de 2 mil habitantes, que recebe o maior e melhor campeonato de motocross da América Latina, que agora se junta ao maior e melhor e-commerce de toda a América Latina, Sportbay, levando para você, é claro, no Brasil e no mundo, todas as emoções dentro da pista. Estamos ao vivo, direto de Fagundes Varela, na Serra Gaúcha, temperatura baixa já nos últimos dias, início de inverno aqui na região, frio, frio gaúcho, é claro, para quem já está acostumado, é uma maravilha, para quem vem de outras regiões do Brasil, sentindo um pouquinho a temperatura. E agora, ficando um pouco mais frio, já que nós tivemos chuva, estamos tendo ainda chuva aqui em Fagundes Varela, nesse primeiro dia de abertura do Campeonato Brasileiro Sportbay de Motocross. Tivemos hoje treinos livres, tivemos alguns treinos cronometrados, é claro, não foram todos devido à chuva, alguns treinos que nós tivemos com as categorias MX1, o Héctor Assunção, piloto oficial Honda, girando 1.25.3, Carlos Campano, equipe Yamaha Geração, fez o segundo tempo com 1.25.710. O Anthony Rodrigues, nessa temporada, novamente com a equipe Honda, faz o terceiro tempo, 1.26.0. Fábio Santos, atual campeão brasileiro, Yamaha Geração, ficando com o quarto tempo no cronometrado, girando 1.26.2. E o Paulo Alberto, companheiro de equipe de Fábio Santos, também Yamaha Geração, com o quinto tempo, com 1.26.2. Então o Héctor, surpreendendo até de certa forma, fazendo esse tempo incrível no cronometrado da categoria MX1. Pela categoria MX2, a volta mais rápida do cronometrado para Marcelinho Leodorico, que faz a sua estreia na categoria MX2 e faz a sua estreia também na equipe Yamaha Monster Geração Oficial, com o tempo de 1.28.6, foi o piloto mais rápido no treino cronometrado da categoria MX2. Henrique Rênica, oficial Honda, 75 a sua numeração, girou 1.28.8 com o segundo tempo. Aí o uruguaio, German Brazzi, novamente no Brasil, fez a temporada do Campeonato Brasileiro no ano passado, retorna ao Brasil para mais uma temporada, o uruguaio German Brazzi, que venceu, inclusive, no último final de semana, o Campeonato Argentino. E ele faz o terceiro tempo com 1.29.5. Gabi Andrigo, estreando nessa temporada na equipe oficial Honda, ele que é aqui da região, é de Marau, é gauchinho, bem próximo aqui a Fagundes Varela, girando 1.29.6. E o Fred Spagnol, companheiro de equipe do Gabi Andrigo, esse ano também na equipe Honda, fazendo o quinto tempo com 1.29.8. Pela categoria MX4, o campeão da temporada passada da categoria MX3, fazendo a sua estreia na categoria MX4, o Roosevelt Assunção, com a volta de 1.46.7, foi quem girou mais rápido na categoria MX4. O Marco Berchold fez o segundo tempo, 1.48.6. Arthur Leal fez o terceiro tempo, 1.49.4. Marcos Campos Cordeiro, com o quarto tempo, 1.49.7. E o Vini Borgarelli, fez o quinto tempo, girando 1.51.4. Foram esses os três treinos cronometrados. Treino livre, nós tivemos para todas as categorias, porém, o treino cronometrado, somente essas três categorias, por causa da chuva que cai aqui em Fagundes Varela. Por falar em chuva, a nossa princesinha do motocross está lá embaixo, na pista, para mostrar para vocês um pouquinho da situação de momento aqui no motódromo em Fagundes Varela. Boa tarde, Vans! Boa tarde, Crispim. E aí, queria dar oi para a galera de casa, primeiramente. Estou muito feliz de estar aqui. Não estou princesinha, não. Estou mais para a Fiona, hein, Cris? E olha, gente, eu tô aqui debaixo do pit lane, mas tá chovendo muito, Cris, muito mesmo, tá? Vocês podem ver que as condições estão meio tensas aqui, ó, bem molhado dentro do pit lane, então imagina só na pista como que não tá, né? E é isso, vamos aguardar, vamos ver como vai ser, porque eu não tô vendo movimentação aqui ainda,
E eu tô na espera. Tá aí a nossa princesinha do motocross, a Vans, trazendo essas informações de pista. E nós acabamos de receber, prontos aqui, inclusive, para gerar para você todas as emoções do primeiro dia do Campeonato Brasileiro, através da Sportplay TV, você pelo Brasil e pelo mundo acompanhando conosco. Acabamos de receber a informação nesse exato momento, através da direção de prova. Você está vendo aí as imagens da pista com muita lama, muita chuva. Você pode ver. E a Confederação Brasileira de Motociclismo, através da direção de motocross, fizeram uma reunião para verificar as condições da pista. E é claro, sempre frisando, né, a segurança e primando, inclusive, pela segurança dos pilotos, a Confederação Brasileira de Motociclismo acabou de informar nesse exato momento que os trabalhos por hoje estão cancelados. Foram adiados. As baterias que correriam hoje, MX2 Júnior, Nacional e MX5, ficarão para amanhã. É claro que a gente aguarda durante amanhã. Para trazer essas informações pela manhã, a informação sobre essas categorias. Vai ser possível realizá-las amanhã, no domingo? Ficarão para Ibirubá? Então a gente vai trazer essas informações amanhã. Por enquanto, o que chegou para a gente, via Confederação Brasileira de Motociclismo, é que as provas de hoje, MX2 Júnior, Nacional e a MX5, não acontecerão. Vocês viram aí as imagens, estão vendo as imagens, inclusive, da pista. Muita chuva. Tivemos uma manhã tranquila. Treino livre ok, pista perfeita, treino cronometrado iniciou de forma perfeita. Aí tivemos a MX2, tivemos a MX1, tivemos a MX4. E já no finalzinho da categoria MX4, a chuva caiu forte, molhou bastante a pista. Lembrando, mais uma vez, segurança do piloto em primeira situação. A Confederação Brasileira, então, decidiu que os trabalhos de hoje ficarão ou para amanhã, essa informação vai ser confirmada amanhã pela manhã, ou para Ibirubá. A informação que chega precisa é de que hoje não teremos mais as corridas e nem mesmo os treinos cronometrados que ficaram faltando para o dia de hoje. Essa, então, é a informação que chega para a gente. Né? A Vans mostrou para vocês situação de pista, enfim. A Confederação Brasileira, então, tomando a decisão de cancelar o evento de hoje e fica essa definição para amanhã, pela manhã, se as baterias de hoje acontecem amanhã ou se elas ficarão para Ibirubá. Portanto, o evento de hoje não acontecerá devido à chuva. A gente encerra assim, então, o nosso início de transmissão. E amanhã, a partir de 11 horas, ou se houver mudança, né, e essas baterias de hoje forem correr amanhã, a gente antecipa também, mas vai ser informado através do Instagram Sportplay. Entra lá, já começa a seguir, canal Sportplay TV também no YouTube. Então, encerrados os nossos trabalhos por hoje, amanhã a gente está de volta trazendo todas as emoções da abertura do Campeonato Brasileiro Sportplay de Motocross, temporada 2022.